bem-vindo ao MMTV, o programa oficial do cavalo Manga Larga Machador. Parabéns aos grandes campeões nacionais de 2018. Nós já sabemos quais foram os animais que conquistaram os títulos máximos da raça. A partir de agora, eles são referência genética de excelência para a família do Machador. Por isso, na edição de hoje, você vai ver como estes animais conquistaram os títulos máximos da raça. E você vai ver também... Grandes campeonatos nacionais de marcha batida e picada reúnem os melhores animais do país em disputas épicas na gameleira. Melhores criadores, expositores e peões fazem a festa na gameleira. Campeões brasileiros do Caminhos do Machador sobem ao pódio na cerimônia de encerramento da Nacional. Prova dos cinco tambores coloca cavaleiros lado a lado para ver quem chega na frente. E ainda tem a história dos campeonatos Cavalo Master e Égua Júnior e um balanço sobre a 37ª Exposição Nacional com o presidente da BCCMM, Daniel Borja. É agora, no MMTV. A gente começa o programa de hoje na pista principal do Parque da Gameleira, palco de mais um capítulo histórico no Manga Larga Machador. Aqui, 85 categorias foram julgadas, 1.600 dos melhores machadores do Brasil foram inscritos e depois de 11 dias de competição, afunilou aí a classificação dos campeões para os grandes campeonatos. Foram disputas históricas que a gente começa a contar para você. Veja como foram os grandes campeonatos dos melhores animais 2018 de marcha batida. O dia foi de suar a camisa para esses campeões. Depois de terem trilhado um bonito caminho, voltaram para a disputa dos grandes campeonatos na pista da Gameleira. Abriram dia os machos jovens de batida. Avaliação de aprumos corpo a corpo na morfologia. Comodidade fica de fora, por ainda não serem montados. Os animais que a gente prioriza são aqueles animais que têm a marcha igual aos demais e alguns detalhes a mais que nos dão alguns argumentos para que futuramente espera-se que esses animais sejam os melhores também montados. Na marcha, com o primeiro prêmio, emblema HSV. Levou também o reservado grande da raça. Já o primeiro prêmio nacional jovem da raça ficou com Terremoto Bavária. O reservado campeão dos campeões jovem de marcha foi Irapuru Bavária. O campeão dos campeões nacional jovem, Rivelino da Plataforma, foi também o campeão jovem da raça. Sensação assim que você não tem condição nem inenarrável. Muito, muito feliz. Nascido da égua da gente, da nossa sociedade com o Gustavo e com o nosso épico Capim Fino, e a gente está muito emocionada, foi lindo. As potras jovens de batida deram um show de andamento e de caracterização. Bons ângulos, proporções e expressões. Emoção à flor da pele para todos na raça. A gente vai enfrentando os problemas da vida do dia a dia e julgando essa raça maravilhosa. Então, realmente, é uma emoção muito grande estar aqui, mais uma vez, contribuindo com os criadores, com a raça e tentando acertar, como sempre, né? Então, é muito emocionante. O primeiro prêmio nacional da raça deu ela, Fada da Pau Grande. A reservada nacional jovem da raça foi Califórnia Eufar. Já na marcha, o primeiro prêmio ficou com Turca Luequim. A reservada campeã das campeãs nacional jovem foi Celeste Eufar. E para compor o pódio, Delícia da Morada Nova, que veio da categoria potra graduada. Foi a campeã das campeãs nacional jovem de marcha e também a campeã nacional jovem da raça. Muito feliz, é uma emoção muito grande subir na grande campeã da raça, ao lado de parceiros tão bons e tão competentes como as Morada Nova. Estou muito feliz, inexplicável. É a primeira neta do nosso cavalo, foi grande campeão da raça aqui, é campeão para a gente pai, então ela veio assim, a primeira neta, nos dando muita alegria e uma certeza de que a gente está no caminho certo, que é sempre dar o próximo passo. Nos castrados de batida, cinco representantes. Para a formação do pódio, o primeiro prêmio deu ele, Land Rover Porteira Azul. Na outra extremidade, o reservado campeão dos campeões nacional de marcha, Léo Santa Rosa. O campeão dos campeões de marcha nacional, Cavalo Castrado, teve a melhor nota entre os árbitros. Na soma final, ficou 3 pontos a menos que o reservado, Cigano S2.
estou muito satisfeito com a organização da exposição, estou muito satisfeito com a forma como ela está transcorrendo. E assim, também fico muito satisfeito pelo meu trabalho, porque é sempre bom a gente ganhar. Primeiro no item postura, no item estilo, um pouquinho melhor o cavalo que foi o campeão. E no adestramento também um pouquinho melhor. Então o ajuste fino um pouquinho melhor. Cavalos de batida. A pista se enche e fica bonita de se ver. Gesto de marcha, comodidade, estilo, adestramento, rendimento e regularidade. Itens essenciais para a escolha dos machadores que vão representar a raça neste ano equestre. Nós já estamos aqui na segunda fase dos grandes campeonatos de batida. Daqui a pouco nós vamos conhecer quem são esses representantes desta 37ª Nacional. O primeiro prêmio nacional de marcha foi Lúcido da Figueira. O filho de galante do expoente, Laís Dominato, seguiu adiante e conquistou mais. O campeão nacional machador ideal, com diferença de um ponto em relação ao reservado, Absoluto Eufar. Disputaram a raça também. E Absoluto Eufar foi o reservado campeão nacional da raça. E Lúcido da Figueira permaneceu no pódio e foi o campeão nacional grande da raça. Isso é o sonho de qualquer um que cria, qualquer um que faz um trabalho, que busca acertar, busca evoluir nessa raça, sabe? A certeza que está fazendo alguma coisa certa é quando você chega aqui. Magnífico da Corte, filho de Lacaio da Cabeça Branca e Caxambu Zumba. Veio da categoria exclusivamente marcha-cavalo graduado para ganhar o reservado campeão dos campeões nacional de marcha. Eldorado da Boa Terra, veio da categoria sênior, exclusivamente de marcha. O filho de Pavão do Morro Queimado e Colômbia do Consciente foi o campeão dos campeões nacional de marcha. Feliz demais de ter um Boa Terra como o melhor cavalo do Brasil, né? Desculpa aí a emoção, mas não tem jeito. Feliz demais aí, queria agradecer demais Lucas Lira, que fez uma apresentação extraordinária com o cavalo, magnífica. E, de novo, a Jair e Sidinho, que fizeram desse cavalo aí brilhar. E para finalizar essa 37ª edição, a Lua no Céu deu boas-vindas aos grandes campeonatos de éguas de batida. Aqui também a escolha foi difícil. Grandes representantes regionais e campeãs nacionais. Julgamento demorado e não poderia ser diferente, né? A campeã marchadora ideal foi Hortência Cartagena, que na raça foi reservada campeã nacional. Ipanema Cristal PVB acumulou primeiro prêmio marchador ideal e primeiro prêmio nacional da raça. Já a Sininho Bavária foi reservada marchadora ideal e campeã nacional da raça. Olha, a Sininho é cria minha, então, aliás, eu só exponho com cria minha, né? E é o xodó meu, é minha paixão lá no Aras, eu acho que é a identidade hoje do Aras. Quer dizer, a melhor égua de toda a nacional aqui, é uma coisa muito gratificante, assim, dá uma realização muito especial, né? Agora, as representantes da marcha. Plenitude Bavária foi o primeiro prêmio nacional de marcha. Ela é filha de galante do expoente Iguape Vareta. A reservada campeã das campeãs nacional de marcha é filha de Teorema da Morada Nova e Onda Mug. Deu show em pista, Adélia da Morada Nova. E a mais esperada da noite veio da categoria égua graduada maior, Birmânia Calambal do Cardenal. Ideal, campeã das campeãs nacional de marcha 2018, filha de Fator da Cavaru Retan e Juta do Cardeal. O que você quer que eu fale, gente? Eu não tenho o que falar, não tem como falar, eu não tenho como raciocinar como nada. Eu só estou muito feliz porque o marchador cresceu. E o interesse nosso é o crescimento da raça. Uma noite para ficar mais uma vez na história da raça. Parabéns a todos que fizeram dessa 37ª Nacional mais um evento inesquecível. Parabéns aos grandes campeões nacionais de marcha batida. Vamos dar uma olhada na agenda de leilões chancelados pela BCCMM que vem por aí?
primeiro leilão online Ara Serra da Marcha termina amanhã pela Suporte Leilões. Terça-feira, encerra o quinto leilão online Bavária na Marcha News. No mesmo dia, fecham as oportunidades do leilão Web Santa Nhã Chica e convidados pela Ômega Leilões. Ainda na terça-feira, é finalizado o leilão Elite Enfeite da Marcha pelo Clique Marchador. Quarta-feira é o último dia para adquirir os lotes do primeiro leilão Mega Nacional Grande Encontro no site da Pupio Leilões. Os animais do 10º leilão Elite Aras do Nilo podem ser arrematados até quinta-feira. 10 de agosto é a data limite do 4º leilão online Aras Agrotexas pela Suporte Leilões. Até 13 de agosto, podem ser adquiridos os animais do leilão dos aras Cavaru, Retã e Consciente pela página virtual Marchador Leilões. As oportunidades do leilão Aperana e Estrada Velha ficam disponíveis no site da Confiança Marchador até 14 de agosto. O primeiro Shopping Aras Passo Fino da Marcha termina 15 de agosto na Marcha Brasil. No mesmo dia, encerra o primeiro leilão Aras Capituva pelo Portal da Marcha. Ainda no dia 15, fecham as oportunidades do primeiro leilão Aras Rio de Prata e Tarpan pela Leilão Online Rural. 20 de agosto é o último dia para adquirir os lotes do terceiro leilão de coberturas Núcleo Tropeiros de Minas no site Diamante Leilões. Agora, os leilões virtuais e presenciais. Em 14 de agosto, é a vez do leilão virtual Aras Porto Palmeira e Aras Malboro. Mais informações no site da Pupio Leilões. E ainda hoje você vai ver como foram os grandes campeonatos nacionais da marcha picada e a adrenalina na pista de esporte da Gameleira. Estamos de volta. 450 animais de marcha picada disputaram os títulos nacionais. Exatamente 30% do total de inscritos. Mas somente 8 conquistaram os títulos de grandes campeões nacionais. Confira como foram os julgamentos. A final da 37ª Exposição Nacional começou com uma novidade. Pela primeira vez na história da competição, potros e potras de marcha picada participaram dos grandes campeonatos da raça e de marcha. Entre os machos jovens, Kimono das Caraíbas foi o reservado nacional duas vezes, grande jovem da raça e no andamento. Quem entrou para a história com dobradinha de títulos foi Prefeito das Caraíbas, o grande jovem da raça e o campeão dos campeões de marcha. Fizemos dobradinha com o Kimono e o Prefeito nas duas categorias, no campeão dos campeões de marcha e da raça, jovem da raça, né? Então, muito feliz. A disputa das potras foi mais acirrada. Electra da Candelária foi eleita reservada campeã das campeãs nacional de marcha, superada pela campeã Nuvem do Monteiro. Como é que é ser o primeiro puxador da história das nacionais a ser campeão ou campeã das campeãs nacional de marcha picada? Rapaz, é muita emoção, viu? Não tem nem o que falar, viu? Eu tô muito contente com isso, né? Muito, muito emocionado mesmo. Eu tenho a agradecer muito, meu Deus. No grande jovem da raça, Bailarina Marins foi a reservada. E Trama EAO, a campeã nacional. Já tem um que criou picada há 15 anos. E a gente confia e tá acasalando bem e criando coisa boa, né? Então a gente tem um trabalho feito e agora estamos colhendo aqueles resultados. Foi uma surpresa emocionante, porque a qualidade do puxado picado foi surpreendente. E nós tivemos qualidade nas fêmeas, nos machos. A marcha picada vive fase de pleno crescimento no Mangalarga Marchador. Nesta nacional, 35% dos animais inscritos são de andamento picado. Os jovens participaram pela primeira vez dos grandes campeonatos. E os adultos vão bem. Os criadores, né, têm trazido uma amostragem cada vez maior de animais bem mais naturais. Então aqueles animais oriundos do andamento um pouquinho mais diagonal, que precisava de um pouco mais de equitação para manter o diagrama de marcha picada, esses animais diminuíram muito. Então o resultado disso é que o índice de desclassificação por andamento incompatível nessa nacional foi bem menor do que de outros anos.
começamos os grandes campeonatos adultos pelos machos. Dos candidatos ao título de campeão dos campeões nacional de marcha, o cavalo master, seu Chico Tandy, era o mais experiente. 11 anos de idade, mostrou plena forma para conquistar o título inédito. 10 anos depois de eu ter sido campeão dos campeões de marcha batida com o Demolidor em 2008, eu volto aqui em 2018 e faço o cavalo que é o xodó da Raras, é o xodó da família, sendo campeão dos campeões de marcha picada. Isso é um caso que a gente lutava muito e eu agradeço demais a minha equipe. Mas a opção foi mais pelo gesto, pela coordenação do movimento, um cavalo de diagrama muito puro, de coordenação do movimento boa e uma montada extraordinária. Então aliou o que a gente busca no cavalo de marcha picada pela naturalidade, a apresentação que ele fez em rédea livre foi uma apresentação muito boa, a montada, a prontidão desse animal, um cavalo que tem a condução leve, fácil de ser conduzido, uma montada extraordinária, aliado também ao gesto dissociado, marchado, com coordenação do movimento. Então foi a opção pelo cavalo que ganhou, com seus méritos. Aladim do Kellner foi o reservado campeão dos campeões de marcha. Iraque da Água Boa, o primeiro prêmio. No grande da raça, Aladim do Kellner foi o destaque. O primeiro na morfologia e o primeiro no andamento, já que o seu Chico Tandy não disputou a raça. Esse cavalo é o somatório, um cavalo aprumado, corrigido, angulado, musculado, linha superior ímpar, um cavalo moderno, sem perder a caracterização racial. O reservado grande da raça foi Iraque da Água Boa. E o primeiro prêmio, Arlequim Serra Bela. Aladim do Kellner também foi eleito o campeão nacional marchador ideal, seguido por Arlequim Serra Bela. E Iraque da Água Boa terminou como o primeiro prêmio. A gente esperava já esse resultado desde o ano passado, mas batemos na trave e esse ano estamos aí, forte, graças a Deus, o cavalo vem comprovando que já as expulsões já vem conseguindo bons resultados esse ano aí, graças a Deus, grande da raça. Ele nas pistas, ele tem que se confirmar, já se confirmou, e agora vai para a reprodução. E aí agora é só a gente esperar, porque os filhos deles vão estar aqui, filho dele vão estar aqui para também subir nessa rampa, com certeza. Fêmeas da marcha picada. Aqui, assim como nas jovens, não houve uma égua soberana. Os títulos foram concorridos e divididos. Itaim Gorlândia terminou como o primeiro prêmio na marcha. A reservada foi a absoluta do Calule. E a campeã das campeãs nacional de marcha foi Afrodite Vale do Cocão. É emocionante demais. E com o trabalho a gente chega lá, a equipe unida, patrão, os próprios amigos da gente que dá força. E é isso aí, tudo junto, a gente chega onde a gente quer, né? É uma égua que nos encantou, tanto pelo gesto quanto a montada. A montada é excepcional, com muita estabilidade, facilidade de conduzir, temperamento de sela muito bom. E quando a gente avaliou o gesto de marcha, tanto pelo diagrama e quanto pela potência. O trabalho de perna muito potente, então ela agrada muito pela montada e pelo gesto. Marchador ideal, absoluta do Calule, o primeiro prêmio. Birita do Apipucos, eleita reservada. A campeã nacional marchador ideal foi Nobreza da Riocom. Uma égua completa no marchador ideal, né? Boa de marcha, de morfologia, de funcional. Pois é, acho que andou bem e fez a prova funcional, a segunda prova funcional, foi bom demais. E aí foi que a gente foi angariando as coisas. Montou justamente o projeto dela para tentar chegar no grande realmente. Grande da raça, Iris Alto da Serra terminou como o primeiro prêmio. À frente, como reservada, Nobreza da Riocom. O título nacional de grande adulta da raça foi para Birita do Apipucos. Destaque para a morfologia, prova em que foi a primeira colocada. A Birita foi uma égua fantástica, muito boa de morfologia e de marcha, que caiu na nossa mão. E aí, com muito trabalho, fizemos ela a grande da raça. Aí. Um animal que representa bastante... pensando na expressão racial, em primeiro lugar, é o que a gente tem que procurar inicialmente no animal. E um animal muito bem equilibrado, com boa qualidade de estrutura como todo e muito boa nas suas angulações. Agora é hora.
hora de falar de esporte, de velocidade. As provas de cinco tambores colocaram cavaleiros e amazonas lado a lado aqui na pista de areia. Foram duelos emocionantes para quem gosta de adrenalina. Mas teve também desafio técnico de adestramento e equitação com a prova Marchador Ideal. Entre os mirins, a disputa esquentou entre Luiz Eduardo Lomba e Otávio Calisto. No final, montado em dourado estanho, o Otávio completou a prova em menos tempo e foi o campeão. A categoria iniciante teve pódio feminino. Luísa Vitarelli desbancou os concorrentes e, com apenas 8 faltas, fechou o percurso em 134,969 segundos. Monique Franco fechou a prova e garantiu os dois primeiros lugares da categoria feminino. Foi com dourado estanho que a amazona fez o melhor tempo, 108,568 segundos. A prova do Marchador Ideal, embora os nossos animais sejam de mais explosão, é uma prova que reúne muita habilidade e muita técnica do cavalo e cavaleiro. Então é o momento de ter muita calma, concentrar ali para você executar as figuras com a menor quantidade de faltas possível. Fabrício Borges, montado em Eleito das Minas Gerais, foi o mais rápido entre os adultos, com o tempo de 113,643 segundos e apenas 5 penalidades. Garantiu o ouro. Na Master, o pódio ficou assim: José Luiz Leiros, com o tempo de 84,365 segundos, foi disparado mais rápido e levou o ouro. Última categoria do dia. Os profissionais da Aberta fizeram bonito na pista. Destaque para José Matheus, montado em Atos do Salto Boa Vista, completou tudo em 92,522 segundos, com apenas 2 faltas. Foi pódio. Se na prova Marchador Ideal o segredo para se dar bem é muita estratégia e técnica, aqui nos 5 tambores a técnica continua. Porém, a velocidade tem um papel fundamental. Foi usando esses quesitos que Otávio Calisto mostrou superioridade, fechou a mirim, ganhou tudo. Na final, com Luiz Eduardo Lomba, também foi o mais rápido. Nós treinamos muito para conseguir chegar aqui. Meu treinador me ajudou muito, Edson Mendes. E com o apoio de toda a minha equipe aqui, nós conseguimos chegar. E eu estou muito emocionado. Ele sobrou na iniciante. Carlos Augusto Rivelli disputou com ele mesmo o primeiro lugar da categoria. Montado em Arrogante da Viola, foi o campeão. É gratificante, no meio de tantos competidores hoje, fazer essa dobradinha. Isso vem de um trabalho que nós temos há 1 ano que nós vamos fazer lá no Aras. E graças a Deus o resultado tá aí. A maior disputa entre as mulheres não foi novidade. Loira versus Morena. Na primeira passada, deu Monique Franco. Já na segunda, Marcela deu o troco e foi a mais rápida. Hora da decisão. Loira ou Morena? Quem vai levar a melhor? Marcelo, hoje foi disputado, mas saiu na frente. Isso aí, hoje é emoção pura, hoje o coração fica a mil, mas é bom demais. Essa prova pra mim é a mais emocionante, a mais gostosa de ser feita aqui. Vamos para a categoria adulta. Aqui, o destaque foi para Vitor Breves e Gabriel Malheiro. A disputa final foi páreo duro. O conjunto Gabriel Malheiros e Fidalgo Gesson garantiu o primeiro lugar, campeão nacional 5 tambores. Foi difícil, a turma está cada dia mais preparada, né? Os cavalos cada vez melhores, a equitação dos cavaleiros está muito boa, então está muito disputado, está cada ano mais difícil. Na Master, Márcio Rivelli contra Márcio Rivelli. O competidor fez dobradinha com os dois melhores tempos da categoria. Graças a Deus foi dando certo. E acabou que fiquei em primeiro e segundo, fruto do trabalho do ano inteiro. Para fechar o dia, última categoria. A disputa final foi entre Valdir Gimenez e Humberto Pupi. Olha, foi por um tri. Valdir Gimenez foi o campeão. O cavalo, graças a Deus, correu bem, mas o cavalo do Pupi também não é muito fácil, não. Tem que correr bastante para ganhar dele. Em agosto, as Copas de Marcha e as posições do novo ano hípico já preenchem o calendário da raça. Confira a agenda de eventos. De 8 a 11 de agosto, acontece a 37ª Exposição Especializada de Madre de Deus de Minas. A promoção é do Núcleo do Sul de Minas.
11 de agosto é a vez da 14ª Copa do Noroeste Fluminense em Bom Jesus do Itabapuana, Rio de Janeiro. O evento é promovido pelo Núcleo dos Criadores de Itaperuna. De 15 a 19 de agosto, ocorre a Expo Rural 2018 em Salvador, Bahia, promovida pela Associação dos Criadores do Estado. De 15 a 18 de agosto, Batatais, em São Paulo, recebe a segunda exposição de inéditos do Núcleo do Marchador da Alta Mogiana. De 16 a 18 de agosto, tem a Exposição Regional de Inéditos de Divinópolis. A promoção é do Núcleo do Centro-Oeste Mineiro. Nos dias 17 e 18 de agosto, tem a segunda Copa de Marcha de Sobral. A Associação dos Criadores do Ceará promove o evento. A primeira Copa de Marcha de Ingaí, Minas Gerais, é em 18 de agosto. O Núcleo Alto Rio Grande promove o evento. Na mesma data, acontece a primeira Copa de Marcha Paraíso Perdido e Luau. A Associação dos Criadores do Estado do Rio de Janeiro é a promotora. Ainda em 18 de agosto, ocorre a 11ª etapa da 10ª Copa de Marcha do Sul de Minas, em Ilicínia. Veja a seguir os melhores criadores, expositores e peões da 37ª Nacional. E os campeões brasileiros do Caminhos do Marchador. Estamos de volta. A disputa por aqui não foi apenas entre os animais, não. A concorrência também foi forte no ranking da exposição para a definição dos melhores criadores e expositores da exposição. Também foram eleitos os melhores apresentadores. Imagine uma exposição com a presença de mais de 200 mil pessoas. Adicione isso à participação de 1.600 dos melhores animais de uma mesma raça. Veja a alegria e a emoção em sair vitorioso na maior competição de cavalos de marcha do mundo. Essa foi a 37ª Exposição Nacional do Manga Larga Marchador. Lá estava ela, a bandeira nacional. Foi capaz de fazer uma multidão se emocionar e cantar de pé o hino brasileiro. No palco, junto com a diretoria da BCCMM, o presidente Daniel Borja abriu a cerimônia de encerramento do evento. A todos os ganhadores que nós vamos apresentar aqui agora, meus parabéns e que todos os apresentadores, todos os amigos possam retornar para a casa de vocês com muita tranquilidade, com muita alegria. E que Deus continue abençoando e honrando o nosso Manga Larga Marchador. Muito obrigado e fiquem com Deus. Obrigada, Daniel. Em seguida, árbitros e técnicos foram chamados ao palco. O diretor da ENA, Carlos Augusto Sacchi, falou em nome de todo o corpo técnico. Estamos na ENA e toda a área técnica da associação na busca por criar condições para que o marchador se mostre com suas qualidades congênitas, naturais. Estas sim é que terão condições de serem transmitidas à sua prole. Para esse trabalho, não abriremos mão da ética, da seriedade e do total compromisso com a raça que nós amamos. Muito obrigado a todos. Os eleitos melhores apresentadores da Nacional foram chamados ao palco. Apresentadores puxados, puxadores de marcha picada. Em primeiro lugar, Mauricinho Aras Monteiro. É muita emoção, emoção demais. Eu venho me dedicando o ano todo, né, pra estar aqui, é minha segunda nacional e, assim, era meu sonho, né, de estar, e graças a Deus, já segunda nacional e estou bem satisfeito. O destaque entre os apresentadores de puxados de batida foi o Betinho, do Aras MH. Um momento muito emocionante da vida da gente, né, que a gente almeja alcançar esse momento e graças a Deus chegou. Entre os apresentadores montados de picada... Em primeiro lugar... Gilberto Aras Rodelaria Candelária. Um momento que qualquer um desses pinhão aqui queria estar e batalha para isso, então não tem nem palavras para falar.
Esse é o melhor momento da minha vida. Já entre os montados de marcha batida, o melhor foi o Emílio, da equipe do Aras OGT. Receber esse prêmio aqui, coração bate mais forte. Nossa, demais, viu? Bate forte demais, né? É gratidão, né, a tudo, a Deus, a família da gente que está sempre apoiando, né, aos nossos companheiros de trabalho. O segundo melhor apresentador da batida foi o Átila, do Aras Itajuípe. Principal prêmio quem levou foi o pai do apresentador. E obrigado para quem me honrou, para quem acreditou em mim pela primeira vez, o meu pai, que sempre me corrigiu, me deu a educação que eu tenho hoje e sempre me quis nesse lugar que eu estou hoje. Então essa premiação é para o senhor. Está aqui, o senhor queria, está aqui. Chegou a hora da premiação dos melhores criadores e expositores. Entre os expositores de até 5 anos da marcha picada, o Aras Havana ficou em primeiro lugar. Na verdade, não tem nem 3 anos ainda de criação, né? É a segunda nacional nossa. E ganhar como melhor expositor de 5 anos é muito gratificante, é muito feliz e foi fenômeno, top. Também na Marcha Picada, o melhor criador expositor de até 5 anos foi o Aras Mariquita. Agora, Marcha Batida. O melhor expositor de até 5 anos foi João Antônio Gonçalves Tomé, do Aras OGT. Eu quero dedicar toda a equipe OGT, que me ajudou, que... E vamos continuar com o trabalho. Agora, os melhores criadores expositores de até 5 anos. Quem levou a maior pontuação foi Júlio Vinícius Almeida. Voltamos agora com os melhores da marcha picada. Agora, com mais de 5 anos. Luiz Guilherme Monteiro de Carvalho, da Codelaria Candelária, foi o melhor expositor. Prêmio de melhor expositor aqui, tem um gostinho especial. Ah, não é fácil, né? A gente respeita muito todos os concorrentes, todo mundo trabalha para que isso aconteça, né? O ano passado nós fomos segundo, o melhor expositor. E aí fizemos um trabalho dentro de casa, montamos um time para ser competitivo, para vir competir e deu certo, graças a Deus. Gustavo Monteiro foi o melhor criador expositor. Nosso Garanhão, o Elfo do Porto Azul, conseguiu fazer a campeã das campeãs, a reservada campeã das campeãs, o grande da raça, reservado campeão dos campeões. Então, momento único, melhor pro gênio de pai, momento de muita alegria. Rio Com Fazendas Reunidas foi o melhor criador não expositor do evento. Agora vamos aos melhores da marcha batida. O melhor expositor da 37ª edição da Nacional foi André Nascimento Monteiro, do Aras Sapecado. Todo mundo numa competição, mas é uma competição muito saudável, né? Eu acho que o importante é sempre isso, estarmos todos juntos, comemorando as famílias, recebendo os prêmios, às vezes perdendo, às vezes ganhando, mas o importante eu acho que é estar todo mundo junto. O primeiro lugar entre os melhores criadores e expositores foi Cristiana Gutierrez. Só felicidade para a equipe Morada Nova. Ser a melhor criadora numa exposição desse nível, né? Representa o trabalho de muitos anos e de média muito elevada dos animais que nós trouxemos e pudemos apresentar aqui. Acho que foi uma boa mostragem. Foi uma boa mostragem do Aras, do nosso trabalho ao longo do tempo. Para fechar esse time de peso, Antônio Santos Silva, do Aras Figueira, foi o que mais pontuou entre os criadores não expositores. O que representa isso para você? Para mim representa o reconhecimento de um trabalho, né, que a gente vem há anos fazendo, né, e receber ele acho que é a gratificação, é o reconhecimento de tudo aquilo que a gente faz. Heróis ou malucos? Simplesmente campeões. Depois de 10 etapas e muitas aventuras pelo Brasil, Cavaleiros e Amazonas, campeões brasileiros do Caminhos do Marchador, receberam a premiação. Os troféus foram dados aos melhores do ano hípico 2017-2018. A cerimônia aconteceu durante o encerramento da Exposição Nacional. Depois de 10 etapas vividas intensamente, Cavaleiros e Amazonas entraram perfilados na pista principal da Gameleira. Todos à espera da divulgação dos campeões brasileiros do Caminhos do Marchador, ano hípico 2017-2018.
Na Mirim, eles deram show. O segundo colocado foi Luiz Eduardo Lomba, representado por Matheus Mendonça. José Alberto Pereira, montado em Traituba Alegre, foi o campeão. É uma emoção muito boa, porque eu venho tentando desde o ano passado ser campeão. Ano passado cheguei quase perto do gol, fui reservado. E esse ano eu me dediquei mais e consegui ser campeão. O Matheus começou com o pé direito e foi ouro na iniciante. A gente fica muito feliz, né? A gente começar assim com o pé direito é muito importante. Isso só incentiva a gente a continuar a evoluir cada vez mais, né? Janete Campos e Marcela Correia representaram as mulheres do ano hípico. Prata para Janete e ouro para Marcela. Ah, hoje é o All Concours, né? O dia que a gente recebe o Campeonato Brasileiro, é o melhor de todos. Ano que vem, Marcela Correia, mais competitiva que nunca, podemos esperar? Ah, vamos ver aí, né? Vamos tentar. Ano que vem tem mais concorrente, a gente tenta de novo. Pódio de amigos na categoria adulta. Marcos Lazzarini foi o reservado e foi representado por César Teixeira. O campeão foi Thiago Monteiro. Também levou o prêmio de marcha batida com o animal A Bruta da Morada Nova. Ah, isso é pura emoção, isso é uma felicidade imensa. É, apesar de estar disputando, ter disputado a final com meu amigo e parceiro Lazzarini, o Marcos Lazzarini foi reservado, fico muito feliz de ter levado esse prêmio aqui. Isso é um fruto do trabalho nosso do ano inteiro, né? Na categoria Master, Gino Mendes foi o segundo lugar. O primeiro foi para a Júlia. Peraí, ela saiu com o cavalo do pai, campeão Murilo Batista. O que representa essa rampa aqui para você hoje? Olha, só quem sobe essa rampa que pode mencionar o que é chegar na gameleira, subir e receber um prêmio de campeão. Uma disputa muito pesada na categoria Master. É, o pessoal do Nordeste participando ativamente, competindo muito bem. Então, realmente foi diferente essa vitória. Pódio na categoria aberta. O segundo lugar ficou com José Eduardo Santos Luz. O campeão foi o Tadeu Domingues. Gente que gosta de cavalo, ama o cavalo. E é a conquista do ano inteiro aqui que a gente lutou para isso. É uma satisfação imensa subir isso aqui para receber esse prêmio. O campeão da planilhada foi o Ricardo Sobreira. Ele também levou o prêmio de campeão cavalo castrado de marcha batida. Nas provas esportivas do ano hípico, Humberto Púpio foi destaque. Fez o menor tempo das provas de 3 e 5 tambores montado em Egito Gameleira. Já com o Bacharel da Lenda Viva, foi o mais rápido nas 6 balizas. Vem com animais novos, né, trabalhando. Então, tive a felicidade de bater o recorde com cada um deles. Leonardo Purger foi o mais veloz na maneabilidade. Na prova do marchador ideal, quem levou a melhor foi José Matheus de Castro. Para fechar, a família Borém foi a melhor no working e no team planning. É pódio. Pessoal de Montes Claros, tá demais esse ano. Uai, a gente treinou bastante ao longo do ano para chegar na Nacional e fazer bonito, né? E vocês costumam usar o animal para essas atividades? Tem 5 anos que a gente vem trazendo o marchador para correr prova de gado, especialmente lá na nossa região. E tem se adaptado muito bem. Já tem concorrido de igual para igual com as outras raças que são especializadas somente nisso, e o machador está dando show nas provas lá. Disputas acirradas, nível elevado de competidores e muita competitividade marcaram a temporada de esportes este ano. A gente teve um número muito grande de inscrições, acima de 1000 inscrições. O nível técnico dos cavaleiros, a gente percebe que sobe a cada ano, né? As disputas ficam mais apertadas. A gente teve o acréscimo da equitação de trabalho esse ano, que é uma modalidade que vem contribuir bastante na evolução da equitação dentro da raça. Então a gente está terminando assim muito satisfeito, feliz por tudo que aconteceu. Parabéns aos campeões brasileiros do Caminhos do Machador. Os cursos oficiais da BCCMM já estão de volta. Acompanhe a agenda de agosto. De 10 a 12 de agosto, tem o curso de equitação básica em Vitória da Conquista, Bahia. Entre 17 e 19 de agosto, acontece o curso para criadores módulo 2 em Caxambu, Minas Gerais. Não perca no último bloco. Como foram os campeonatos nacionais Cavalo Master e Égua Júnior? E o presidente Daniel Borja faz um balanço da 37ª Exposição Nacional. Música.
Cavalo Master na pista da Gameleira. Muita marcha por aqui. Hora de dar aquela refrescada na pista. Mas a competição continua aquecida. No final, Baluarte Barra do Mutum foi o reservado. Com 12 anos de vida, Herdeiro do Expoente subiu a rampa mais desejada da raça. Na hora do anúncio, uma reação que vale mais que mil palavras de agradecimento. É Herdeiro do Expoente. Reação de Paulo Fernando do Saque, de produção da Mano Saque, seu amigo. Ara Valma, Figueiredo, Rio Grande do Sul. Herdeiro, Figueiredo, Figueiredo, Rara, Rara do Expoente. Detalhe fez a diferença a favor do cavalo Tordilho Pampa. Dentro dos dois animais machadores, dentro dos dois animais de melhor prova, o primeiro cavalo ganha principalmente na amplitude da passada. Quando a gente abre um pouquinho mais, aí o cavalo da segunda colocação abusa um pouquinho mais da frequência, já compensa um pouquinho mais no eixo corpóreo. O cavalo da primeira já tem extensão, a perna já favorecendo um pouco mais a progressão. O Herdeiro é um cavalo que a gente admira muito lá dentro de casa, é um cavalo que a gente acha ele extremamente, extremamente machador e que representa realmente o que a gente acha da raça em termos de andamento. Já era noite quando começou o campeonato Égua Júnior. A bandeira nacional deu boas-vindas para a seleção final da competição. Nos detalhes, as duas éguas se destacaram. Tentação EAO, filha de Favacho Diamante em Nata da Visão e Cartagena da Morada Nova. Atual campeã da raça no CBM de Caxambu. Mão mais discreta e um ritmo único durante toda a prova garantiram a faixa verde-amarela para a égua preta. Se a gente avaliar a dinâmica, observe como que a égua de primeiro tem a mão mais discreta e sem dúvida ela corrige porque a mão é segura, então ela tem mais elasticidade. Cair do cavalo? Só se for para comemorar, não é, Júnior? Para mim é muito bom, né? Que para mim também foi a primeira nacional que eu ganho, né? E já tive a oportunidade de ganhar com o cavalo aí, reservado nacional, e agora com a égua. Então para mim está sendo muito bom. Assistiu aí mais três campeonatos nacionais. Lembrando que até o final da nossa cobertura sobre a 37ª Exposição Nacional, você vai assistir a julgamentos de animais adultos aqui no MMTV. E olha quem está aqui comigo, gente. É o nosso presidente Daniel Borges. Tudo bem, Daniel? Tudo ótimo. Vamos super falar feliz, aí. Né? Ué, e como, né? E como? Afinal, a gente está aqui para falar sobre o balanço de toda essa nacional. Eu queria que você falasse um pouquinho para a gente, geral, a respeito de tudo. Olha, é a realização de um trabalho de 4 meses com toda a associação, com toda a equipe do Manga Larga Machador. Aí a gente chega e vê quebra de recordes de público, de cavalos, de gente, de gastronomia, de alimentação. Isso tudo alegra a gestão, alegra a gente particular em ver a nossa raça, essa potência, esse crescimento a passos largos. Vamos falar, por exemplo, de público. Quantas pessoas passaram por aqui, Daniel? Olha, recorde absoluto. Mais de 220 mil pessoas passaram aqui no Parque da Gameleira. E olha, o parque tá lindo. O parque ficou bonito demais, cheio de gente, cheio de criadores, cheio de usuários, cheio de pessoas que vieram aqui conhecer o Manga Larga Machador para ter a oportunidade amanhã de também ser um criador. Agora, uma coisa também que foi bacana e arrecadou, assim, uma coisa que foi significativa, foram os leilões, né? Demais. Também dois leilões de elite, né? Um leilão de embriões com a melhor genética do cavalo, Manga Larga Machador. E na terça-feira, um leilão de cavalos, potras, garanhões. Um leilão também com muito sucesso e com quebra de recordes também dentro da Nacional. Isso sem falar também do projeto, né? Machadores pela Vida. Esse é o grande dodói da associação, né? É um projeto que a gente faz com tanto carinho, com tanta alegria. E sempre somando, sempre os criadores ajudando, as melhores coberturas, os melhores embriões da raça, para ajudar o nosso projeto Machadores pela Vida. Agora e o nosso Manga Larga Machador? Ah, esse é a grande estrela da festa, né? Mais de 1.600 animais julgados, uma beleza, uma qualidade de julgamento. Eu ando pelo parque e os criadores falam, Daniel, a que ponto que o nosso Manga Larga Machador chegou? Então a gente vê o público gigante, vê a tropa de qualidade e o melhor, os resultados todos aprovados por quem passou pelo parque. Agora, outra coisa que também foi recorde foi o número de novos associados, né, Daniel? É verdade. Esse ano a gente fez uma novidade. Nós colocamos um container lá fora para a pessoa chegar no parque e seja sócio. E a gente fez com muita alegria. São mais de 500 sócios só aqui dentro da Nacional, da 37ª Nacional, que foi aqui na Gameleira. E
Falando em 37ª, gente, a gente teve o mascote Manga Larguinha esse ano, que foi sucesso também, Daniel. Conta um pouquinho disso. Olha, pra eu gente. Vou contar lá de casa. O meu menino de 4 anos, o Bernardo, ele tá luxido. Ele só anda com o lanceiro, já botou o nome, que é o do nosso garanhão, anda pra todo lado. E foi um sucesso, a criançada brincando, andando. E o nome que ficou Manga Larguinho, ficou um nome extremamente gostoso de falar. É, quem sabe, gente, não vem mais novidades por aí também. Daniel, quero agradecer a sua participação aqui no nosso programa. E lembrando que a gente continua aí com a cobertura completa da 37ª Exposição Nacional Manga Larga Machador. Você já sabe, né, gente? Todo domingo às 7 da noite, com representação às 11 da manhã. E domingo que vem, a gente está aqui de novo. Até lá, tchau, tchau.